vai ter que saber que mexeu com algo que pertence a Deus. Oi, você vai ver agora a libertação, a cura do boneco doido, ou é do mamulengo, não sei, só sei que é um negócio assim, vocês que decidem aí. O Espírito de Deus está mandando eu te dizer que a macumbeira vai ter que saber que ela mexeu com algo que é de Deus. Vai ter que saber que mexeu com algo que pertence a Deus. Deixa eu ver quem está vivo dentro da igreja. Que desistir, vai ter que desanimar, e essa bagaia cega, o Espírito Santo está mandando te dizer, Satanás vai ter que arrumar mais torcida, porque tu está de pé, e vai continuar de pé, rapaz!